Sejam bem-vindos para mais uma manhã de reflexões. Hoje trago uma passagem de Jesus que se encontra em Marcos, capítulo 4, versículo 35 a 41. A tempestade acalmada. Naquele dia, chegado ao fim da tarde, diz-lhes: atravessemos para o outro lado. Após deixar a turma, acolhem-no no barco do modo como estava, e outros barcos estavam com ele. E ocorreu uma grande tempestade de vento, e as ondas se lançavam para dentro do barco, de modo a encher-se já o barco. Ele estava na popa, dormindo sobre a almofada. O despertam e dizem-lhe: mestre, não te importa que estamos perecendo? Despertando-se, repreendeu o vento e disse ao mar: silencia, cala-te. Cessou o vento e houve grande calmaria. Disse-lhes: por que estáis temerosos? Ainda não tendes fé? Temendo muito, diziam uns aos outros: quem é este que tanto os ventos quanto o mar lhe obedecem? Meus amigos, essa passagem é muito consoladora e nos traz coragem, ânimo para superarmos os momentos desafiadores em que estamos atravessando. Nós sabemos que fomos criados simples e ignorantes, destinados à felicidade e à evolução. E nessa jornada de espíritos imortais, nós recebemos inúmeros convites para atravessarmos para a outra margem do mar. Essa travessia acontece no barco da reencarnação. E durante o trajeto, nós passaremos por águas tranquilas, em dias ensolarados, mas nós também teremos que enfrentar frio, tempestades, mar revolto. Mas nós não podemos desistir e nem perdermos a confiança na providência divina. Meus amigos, para navegarmos no mar da vida, precisamos ter fé, confiança, pois neste barco se encontra um amigo muito especial. Jesus está dormindo na popa desse barco. Ele está na nossa retaguarda, deixando-nos livres para realizarmos as tarefas que nos cabem, através dos nossos esforços, do nosso livre-arbítrio, mas Ele está com o seu olhar amoroso sobre nós e as suas mãos protetoras, prontas para qualquer momento nos resgatar no mar revolto de nossas imperfeições. Precisamos, meus amigos, nos momentos de nossas tempestades existenciais, acordar Jesus em nossos corações. E esse movimento se dá através da vivência do seu Evangelho, da fé inabalável e da reforma interior. Precisamos despertar a nossa fé, acreditando em nossa capacidade de superarmos todos os obstáculos em nossa navegação nesse grandioso mar da vida. E com a ajuda de Jesus, não há o que temer. A sua luz nos guiará nas noites escuras e o seu amor será o nosso abrigo nos momentos de tempestades.
Jesus é o nosso irmão maior, não podemos esquecer, e Ele nos conduzirá amorosamente e protegidamente até o porto seguro. Fiquem todos na paz e até o nosso próximo momento de reflexões. Gratidão, meus amigos.